Welcome to another video of another commentary of my leg workout. So aqui também está mais informativo, então me quero trazer vídeo que foi hoje dia acaba explicando, pois hoje não sabe que para fazer of uma para começar no gym, então me quero sacar o vídeo aqui para mostrar um tique de meu leg workout, então lá me sabe se você gostou, então me lo sorte para me fazer mais. Mas eu estou aqui, me derriba mais, aqui está meu warm-up cardio, me está fazendo 5 minutos para 10 minutos, depende como me sinto o dia aí, se me mexer mais, me está fazendo mais. E depois me dá bola de stretching, sowieso, mas de stretching normal, standard, que está com risa pia, barra pia. Então depois me dá bola de mais dynamic stretching, que está subi pia, links, rex e de lante para trás. Mas eu estou aqui, está rex, me está mover e pia, então essa aqui está dynamic stretching, é hobby bom, por sobre que essa aqui está abre para hip flexors. Hip flexors está lá para hips está mais lindo, especialmente agora para fazer squat, por sobre agora para fazer squat, para usar hobby para hips, vamos ver se é tem um bom hip flexors para o bai full abo e bem full arriba. Hobby é não te chega full abo de squat, não sei, está por sobre que na hip flexors não está bom, o warm up. Ok, essa aqui está, não estava indo para o meu exercise, que está sowieso o squat, mas não avisa. Ok, eu estava com o plate 25, essa aqui está para o meu warm-up set. Eu estava com o plate 25, eu estava com um plate. Eu estava com o warm-up, eu estava com 10 para 5 reps. Depende de como eu sinto, se eu me sinto mais reps, porque meu corpo está frio ainda, eu estava com mais reps. Mas se eu sinto com 10 reps, eu estava suficiente, está bom também. E porque sempre warm up para mim que vai novo para o meu working set. Por sobre é mais importante para fazer se não botar get injured, não? Por sobre que vai de bia, mate músculo de bia, porque lá é músculo warm up bom, llena com sangue, para o meu vai working set. Dus nós está vai para mim tá 25, bula vai um plate 45, depois um plate 45 com 25, dus um plate menos de a mim. Então, depois mi para o meu working set está na 2 plate. Squat é mais importante, mas eu vou estar aqui sempre meti minha lomba estreita. Minha perna anda a abrir e outro, porque puxa com a perna para fora. E sempre chega paralelo, ora vai bom, não chega a metade caminho, chega full a bom. Ok, eu vou meter 30 mi pro me working set com 2 plates. Hey guys, eu vou saber no nosso pro me exercise. Da squat. Então, já sei que eu vou pro me exercise, tá? É como eu tomo mais energia de. Porque você sou que eu tomo mais energia de uma pro me de workout. Então, squat, vai assim 3 sets e 8 para 10 reps. Se eu vou por 10, vai 10, se eu vou por 10, eu tenho 8. Ok, agora você vai ver. Se você reparar, eu estou ponendo minha fa aqui. Sempre eu boto minha fa, agora eu chego a 2 plates. Para mim, agora eu estou menos strong, eu estou botando um plate. Pero yeah, depois vou ter mais strong, para não me estere. Então, yeah, fa sempre é importante, porque eu vou estar aguentando o core. Tight e botar o ar para a lomba estar estreita, ajudar para o ar para a lomba não loura. Por isso, sempre ora para o squat porque tem lomba estreita, chest alto. Ok? E é mais importante também que você usa a faja para o set que você mais heavy, para acomodar. Então, você não quer botar a faja, mas não vai começar, porque agora você vai depender de a faja para carregar o squat, antes de você não ter dueling. E o dueling está para ajudar para as safety reasons, não? Não para ajudar a ter mais força. Então, eu quero assim usar, vou fazer o primeiro set, o warm-up set, então depois eu vou começar com o set e agora vou pôr isso como safety. Que não me explica para você um tique que eu me quero com o paralelo. Vou deixar o pé na frente outro e agora vou sacar. E não botar o enang me está dentro paralelo. Paralelo meaning que mi
Rudi fei mi rudia pa mi patrasi mi chanchanta me un stret ku e flor ta paralel ku e flor. Ok, se mi kimen ku paralel. Es no mas importante orbo squat bo bai paralel. Isso aqui está meu último set. Eu estava aí 3 sets de 8 para 10. Eu me faço 8 shows. Se isso está da Team Power, nunca bom que vai fazer demais. E se você sentir um dia, você vai sentir meio strong. Outro dia não está ok. Você vai fazer o que vou pôr o dia aí. Não quero fazer nada tampouco. Que não pode ir lá que me te explica você aqui comigo mesmo. Agora você puxa bem a foco para o piano, que o dia não é mais importante. Sempre ora vou baia bo, porque puxa a fo. A fo tá é nan, anto nunca bono que vai puxa a den que por dia nan. Dos baja bo, puxa a fo que por dia nan, não laga por dia nan bem a den. Se por dia nan bem a den, dá o dois tap um tiki mais rancho, vai mais rancho, off. Põe potente na massa fo, anto dá a trope. Sua. Vamos acabar com o squat, vamos fazer de stiff leg deadlift. Aqui vou trazer a hamstring, parte abaixo do pio, pegar um botão. Aqui vamos sobre o squat, amassando quatro folgas para dilante o pio. Então vamos fazer algo para atrás do pio também, da hamstring. The stiff leg deadlift, 4 sets de dias. Isso é assim. Ok, meu nome é Dino, estou aí, stiff leg deadlift. Meu tip para isso aqui está que agora vou baixar o peso, ou que peso chega para a tensão. Não vai muito adiante, muito para trás, para chegar para a tensão. Agora vou baixar o peso, vou baixar o chan-chan para mim, depois vou baixar o peso. Não dobra o tempo do dia, não assim, mas um squat. Isso aqui está puro para o hamstring. Ok, depois vou baixar o chan-chan para mim, depois vou baixar straight a baixo. Ok, lomba straight, chest na alto. Sei da mais importante. Tia, tem exercício aqui. Eu hope importante para o teu mind muscle connection. Tá sobre essa aqui nota algo que eu vou manter. Pisa ou barra, não vou decidir. Eu tenho uma erosa boca, uma feel, um contraction. Tá sobre o contraction. A mitad de mi casa, antes era mi huevo, con mi air feeling y va slow con eso. Si va arriba, va con la disciplinar. Era bien slow, el control, y nada más va a sentir atrás. Entonces ahora, a mí se va a hacer dos, tres leg day, sin hacer nada. Pero el de un leg day, se va a hacer slow, con el control, de usa más músculo, de trabajo, pie en el hombro, amigo, y se va a hacer papá. Entonces, es controlé, es sentir más y más con eso, es feeling. Vamos acabando 3 sets de chess, chess 2. Vou liberar de todo mundo para mim, quando me lomba estreito, eu me achei que sou o lomba do vídeo delicado. Quando me lomba estreito, sempre puxo o chão para fora, saco o chão. Se você não faz assim, o lomba não quer ser, você dobra o lomba, porque sabe o hobby do lomba. É, foco o lomba para mim, sempre vai light com um, desfoco o lomba para mim, vou sentir, então eu vou começar a pôr em peso, pouco a pouco também. Nada assim demais, sou injury free para long term, então agora vou começar a tirar mais strong, o peso vira mais strong, o lomba está querendo menos strong, só para trás, até bom, fez day one.
Só. É. Vou começar assim, hamstring curls, assim aqui, então se super sete com leg extension. Você traz hamstring e é quase em meia hora. Só vou dar o hamstring, vou dar aqui a sossegada, agora vou dar assim quase, sendo sossegando, e agora fazer assim. Super sete, vou botar ali, vou save tempo, vou dar gasto mais calorias, vou dar um pouquinho de mais perto, e também dá bom para vou mostrar entrar mesmo hora, só vou mostrar, não tem muito resto. Mais tempo de intention, mais tempo de trabalho com a musculatura. Ok, meu tip para o leg curl machine para o walk para a machine chega para o chan-chan. Se agora o saco para chegar full arriba, então vai não muito ligeiro tampouco. Ou se agora o subir, vai subir mais ligeiro para o pôr, mas vai mais controle. Só tem controle e não é o trabalho. E essa aqui também conta para leg extensions, então porque assim vou pia straight arriba, vai ser slow, então tem que ser slow e não é do trás. Nós estamos fazendo isso aqui super set, então eu não me acaba com o leg curl, eu trabalho de bia para minhas leg extensions, então agora eu me acaba com o leg extensions e agora eu resto 1 para 2 minutos e agora eu dou a troca. Mas nem me acaba super set, hopi bom, se você burn mais fat, mais ligeiro, então é bom para botar assim 2 exercícios de 1, então eu vou colocar um pouquinho mais. César, oh, aceite? Legs and abs. Gay leg day aqui, meu foco é subir pia, menos calves. Pero se você quer foco, vou caminhar por hamstring só dia, no quad só outro dia. Eu treino leg 2 dias por semana, 2 dias em between the rest, treino outro. Para mim, já não sou muito pia, já sabe. Então, eu não tenho assim, cara. Assim, dias de 5 minutos. Agora, o cara está nervoso para mim, disse, bom, também com o jogo. Cara, eu sei um pouquinho assim, agora vou acabar com o workout. Então, eu vou me cansar, mas vou dormir energia na forma como eu tenho gym. Então, aqui, o que está nervoso para usar, está mostrando o efeito no meu sistema. Então, agora me dei assim, cara, porque me mostrando o efeito. Eu não sei também um hack, um de dança, não? Então, quando eu chego ao gym, então, assim, cara, assim, agora vou acabar de weight training. Então, assim, também, thanks for work. Espero que você assinem algo. Qualquer pergunta, message me. Então, melhor seguir esse vídeo aqui, mas e me treino, porque eu vou vendo essa aqui para o meu treino. E agora, tudo como treino, mas tudo vou pôr, para se botar aqui, toca on point, para botar aqui em caminho. E aí, o mexicano vai ter. Aceita de leg day, espero que você goste desse vídeo aqui. Lá me sabe se me faça mais, então espero que você vá informar e você tenha algo a ver. E até next time.